Samba Palmaro! Oh, família talentosa! Bom fim de tarde, Brasil! Cajazeiras, todos os telespectadores. Baixa só um pouquinho retorno, minha gente. Opa! Tá na microfoniazinha, mas tudo certo. Ao vivo assim mesmo, né, Gleice? Estamos ao vivo para todo o planeta através da TV Sertão da Paraíba. Daqui a pouquinho vai ter muito porrozão, porque tem shot de menina. Tem Luan Paquerô. Tem André Matheus. Tem Neide Amaro. Tem gente que daqui a pouco chega por aqui também. Então tem muito forró, muita energia, muita alegria para vocês nesse fim de tarde, começo de noite de solidariedade aqui em Cajazeira. Gente, essa é a live solidária do GAP, grupo de pessoas que apoiam as pessoas com câncer de Cajazeiras, as pessoas que fazem um trabalho super bacana, super solidário, grupo de apoio a pessoas com câncer de Cajazeiras. Tem à frente a nossa amiga Mércia. Falou muito esses dias, né, Mércia? Pra gente colocar essa live no ar, mas graças a Deus deu tudo certo. Muita gente apoiou essa iniciativa. A gente de cara já agradece todo mundo. Agradecemos aqui a TV Sertão da Paraíba, a essa internet maravilhosa da DL Link, nosso amigo Delano, nosso parceiro. Agradecimentos também à Face Nova, esse look maravilhoso. É lá da Face Nova. E essa make maravilhosa, né? Essa produção do cabelo aqui da minha amiga Eliane, da Arte Ré. Agradecemos também a Chique Calçados, a Lia Livraria, a Bela Cosmético, Cacau Show também está com a gente. Agradecemos também a Farmácia Bem-Estar, JI Confecções, JI Calçados, a Skyler também está com a gente, Larissa Menezes Calçados, a Escola Vitória Régia, a Gripe. Agradecemos todos vocês, tá? Nossos patrocinadores também, a Eletrosorte, Tacadão do Jeans, Polisaúde também está com a gente. No decorrer da live, a gente vai agradecendo muita gente que está sendo solidário, que foi solidário com o GAP de Cajazeiras. Risolene Depilação, minha depiladora top, também está colaborando com essa live. Nosso querido deputado estadual Jová Campos também, que também está colaborando com essa live, ele e o Marquinhos Campos. Jová, que é sensível a essa causa, porque ele também se recuperou de um câncer de garganta. Ele também está sendo solidário e também ajudando nessa causa que merece o carinho de todos, de Cajazeiras, do Sertão, da Paraíba, do Brasil, porque a gente está agora em rede para todo o planeta através da TV Sertão da Paraíba. Então vem com a gente, que tem muito forró, tem muita coisa boa para rolar para vocês nessa live, que só está começando. Quem começa aqui? Quem começa, pá? Olá, Neidinha! Tem muita gente talentosa aqui tocando para vocês. Aproveitem, na tela vai estar aí o WhatsApp para vocês fazerem suas doações, qualquer valor, tá bom? A conta também, a conta bancária também vai estar aí na tela, para vocês poderem ter os seus depósitos. Então aproveitem, colaborem, porque a causa é justa, merece o seu carinho, o seu olhar carinhoso. São pessoas que precisam da sua ajuda, tá bom? Então vamos de muito forró, Neidinha? Bora lá! Essa família Amara é muito talentosa, Bora rachar um pé um pouquinho, essa moçada que está em casa. Quero primeiramente agradecer a minha amiga Mércia. É um prazer imenso estarmos aqui, né? Ajudando, fazendo a nossa parte. A galera aí do câncer, né, que precisa muito. Vamos ajudar a gente e vamos fazer muito forró, muito arrasta-pé agora. Puxa, babau! Simbora! Seu meu amor, vê como é
gracinha é essa menina. Aniversariante da live, Mércia do Gap. Parabéns! Daqui a pouco tem os parabéns, Mércia. Essa menina é, essa menina tá, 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 só o filé. Esse menino é, esse menino tá, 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 só o filé. Menina, você é a oitava maravilha. Se Deus ajudar você, o pai da sua filha. Oitava maravilha. Se Deus ajudar você, o pai da sua filha. Essa menina tá, essa menina é. Essa menina tá, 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 só o filé. Esse menino tá, esse menino é. Esse menino tá, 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 só o filé. Se um dia eu lhe perder, menina, a coisa fica preta. Você é o filé do lado que o boi não deita. Se um dia eu lhe perder, menina, a coisa fica preta. Você é o filé do lado que o boi não deita. Essa menina. Yeah!
Apaixonou, hein? Vãozinho bom danado. Muito bom. Você arrasa muito, mulher. Você canta muito. Obrigada. Essa banda maravilhosa, só de menina. André Matheus, Babá Amaro. Tá só, Amaro. Tá só São Brasil, né? A banda mesmo não tá toda, não. Imagina se tivesse a banda toda aqui, minha ai, gente. O negócio tá só a banda mesmo. Essa galera canta demais. Tá só a banda, o resto ficou. Família Amaro, parabéns, muito talento envolvido. Obrigada, aí. Obrigada, Marcinho. Daqui a pouco tem Luan Paquerô também, daqui a pouco tem G do Pagodão S.A. E você vai doando aí, viu, gente? Tá aparecendo na tela aí, o Gleison? Vai ter também nosso número do amigo WhatsApp, Jonas número Safadão, da conta? Né? Ah, Jonas Safadão também, rapaz, ali, tá conosco. Tá escondendo. Jonas Safadão. Sada vai, morte, Safadão. Então tem muita gente bacana, muita gente talentosa nesse fim de tarde, começo de noite, aqui no direto do Mansão. Nosso querido Marcos do Mansão, muito obrigado. Nos cedeu esse espaço maravilhoso para que essa live pudesse ser realizada, né, Mércia? A gente agradece a você. O pessoal da ADL Link, muito obrigada. Essa internet pau de qualidade para essa transmissão. A TV Sertão da Paraíba também, que é parceira, está retransmitindo a live para todas as plataformas digitais. Aproveita aí, vai compartilhando, vai doando, porque a causa é mais que justa. É, para tratar pessoas com câncer de Cajazeiras, além da doença, são pessoas super carentes. Então, precisam muito desse olhar carinhoso de vocês, tá? Então, vão doando. É, o que vocês puderem doar, tá bom? Não há limite de valores. O que vocês puderem doar já é de grande ajuda, né, Mércia? Para comprar medicamentos, alimentos, que muitas famílias que estão com a doença, além da doença que é infeliz, né? É miserável, infeliz. Muitas vezes é mortal, né? Mas muita gente se cura dela. É, precisa muito também de alimentação, de medicamentos, que a maioria dessas pessoas são pessoas carentes, viu, Neidinha? Verdade. Então, precisam muito da ajuda de vocês. Mércia, parabéns pelo seu trabalho, para todos que fazem o GAP de Cajazeiras, que são pessoas voluntárias, que não ganham dinheiro para fazer nada disso, elas apenas se doam para ajudar o próximo. Então, parabéns a todos que fazem parte do GAP, Grupo de Apoio a Pessoas com Câncer de Cajazeiras. E você faz sua parte hoje, tá? Faça sua doação, o valor que você puder. A conta bancária está aí na tela para você, Caixa Econômica, está todos os dados, tudo certinho aí na tela. E também o WhatsApp da Mércia, que é o 991-59-7811. Deixa eu chegar mais perto, que eu acho que eu vou precisar fazer um examezinho de vista, viu, Mércia? Ó, é o 991-59-7811. É o WhatsApp da Mércia, do GAP, para você poder fazer a sua doação. Só ver se eu enxergo aqui o número da conta. Faça também sua doação na conta, na Caixa, agência 0040, opção 013, conta 83-936. Eu não vi o restante, não, na frente. O Zap está na frente, viu, gente? Mércia, Rejane, vamos montar uma dupla. Rangel. Aniversariante do dia. Parabéns, minha flor. Saúde, viu? Muita garra, muita coragem para você. Daqui a pouco a Mércia vem aqui falar um pouquinho do projeto para a gente, fazer também seus agradecimentos, né? Inclusive, tem uma mesa muito farta aqui, viu, galera? Viu? Tem comes e bebes aí, viu, Luanzinho? É. Viu, Safadão? Chama o Safadão agora. Jonas Safadão. Jonas. Jonas Safadão. Mesa cheia de guloseimas aqui que foram doações também, né? Pé de moleque, tem bolo de milho, tem até comida chinesa aqui, viu, minha gente? Nosso amigo lá do China Arte mandou pra gente salgado, tem muita coisa gostosa aqui, viu, pra vocês saborearem. O pessoal da banda, todo mundo se cuidando aqui direitinho, viu, gente? Todo mundo de máscara, usando álcool em gel. E esse microfone aqui é só meu, viu? Não se preocupem que a gente não tá compartilhando. Agora. Mas todo mundo tá se cuidando aqui, tá certo? Em tempo de pandemia a gente não pode vacilar. Vamos de forró, minha gente? Bora. Daqui a pouco tem mais agradecimentos, daqui a pouco tem Luan Paquerô, tem Jonas Safadão, G do Pagodão, vem, Mércia? Daqui a pouquinho tem G também do Pagodão. E aqui, bora banda chatear. Shot de menina com um pedacinho da banda, com uma banda da banda, mas tá arrasando aqui com muito shot, com muito forró. Bora shotear agora um pouquinho, né? Vamos shotear, mas vocês arrasam muito, minha gente. São talentosos demais. André Matheus, Neide Amaro, Vava Amaro. Rosto! E tome só! Vai!
Jorge, Diabo, Jorge, menina, menina. E todo tempo quando houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Mas todo tempo quando houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. E todo tempo quando houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. E todo tempo quando houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. E quando o fole vai tocando, vai gemendo, ai meu Deus, eu vou dizendo, mas sofrer pra ela só. E ninguém nota que eu estou lhe paquerando e nosso amor vai aumentando, e pra que coisa mais melhor. E todo tempo quando houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo quando houver pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Chama Vovó Amaro. E todo tempo quando vem pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. E todo tempo quando vem pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo quando vem pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. E todo tempo quando vem pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. E quando o fole vai tocando, vai gemendo, ai meu Deus, eu vou dizendo, mas sofrer pra ela só. E ninguém nota que eu estou lhe paquerando e nosso amor vai aumentando, e pra que coisa mais melhor. E todo tempo quando vem pra mim é pouco dança com meu benzinho numa sala de reboco. Todo tempo quando vem pra mim é pouco pra dançar com meu benzinho numa sala de reboco. Vai! E bora chatear! Vai! E o nome dele é Vovó Amaro. Cenário de amor, o lampião aceso, guarda-roupa escancarado, vestidinho amassado debaixo de um batom, um copo de cerveja, uma viola na parede e uma rede convidando a balançar. O cantinho da cama, o rádio a meio volume, o cheiro de amor e de perfume pelo ar. Uma esteira, o meu sapato pisando o sapato dela, em cima da cadeira aquela minha bela cela, ao lado do meu velho uma foz de caçador. E tentação, minha morena me beijando feito abelha, a lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor. Numa esteira, o meu sapato pisando o sapato dela, em cima da cadeira aquela minha bela cela, ao lado do meu velho uma foz de caçador. E tentação, minha morena me beijando feito abelha, a lua malandrinha pela brechinha da telha, fotografando meu cenário de amor. Chama na voz, mas a região está de boa.
Ali assim, olha. Tem, pessoal da produção, fica ninguém parado não, com forró gostoso desse. Pois é. Ó, ventilado aqui, fresquinho. Eu disse, meu Deus, como essa parte tá ventilada, mas é com a brisa que tá ali, ó, do Mansão pra gente. Pessoal do Mansão, muito obrigada aí pelo apoio e pela estrutura. Marcos, um abraço pra você, Marcos da Eletrosorte, todos que fazem esse grupo de sucesso, nos apoiando nessa live solidária aqui no Mansão. A live do GAP em prol das pessoas com câncer de Cajazeiras. Então, você continua doando até 8 horas da noite. Muito forrozão, muito arrasta-pé, muita alegria e muita solidariedade. Transmissão pela TV Sertão da Paraíba. Vai compartilhando o link aí, tá bom? WhatsApp para você fazer a doação, que é o WhatsApp da Mércia, para você fazer sua doação, sua mensagem. É o 991-59-7811. Mércia está prontinha ali para receber a sua doação, a sua mensagem. É, a conta da Caixa Econômica é Márcia Reijane, L. Rangel, 0040-013-008-3936, dígito 1, inclusive está na tela aí do seu vídeo, para você poder fazer a sua doação. É uma causa muito nobre, uma causa muito justa, que é para cuidar das pessoas com câncer carentes de Cajazeiras. Mais uma vez, Márcia, parabéns pelo seu trabalho e toda a sua equipe de voluntários. Daqui a pouco a Márcia vai falar para a gente dessa equipe extraordinária que cuida dessas pessoas com muito carinho aqui em Cajazeiras e que precisa da sua ajuda, até porque é uma ONG, não tem fins lucrativos, sobrevive com doações. A gente agradece a todos que estão colaborando nessa causa com a gente nessa noite aqui em Cajazeiras. Estamos ao vivo para a Rede Mundial de Computadores, para todas as plataformas digitais. Agradecemos também a Lúcia Braga, líder empreendedora da Tapaué, a equipe Garra, né? Um beijo para você, Lúcia Braga, para a Tiel Lingerie, para a Sueli Manicure, para Franquiele, Daniele, Simone das Máscaras. Tá? Um beijo para vocês. Nós agradecemos aqui o apoio de vocês, tá bom? E também o pessoal da Polisaúde, a policlínica da sua família, tá? Tá procurando um espaço para você cuidar de toda a sua família. A gente indica para você a Polisaúde, a Policlínica de Cajazeiras, atendimento de segunda a sexta, de 6 às 18, e ao sábado, de 7 às 11. Cuide da sua família com carinho, com amor, com a Polisaúde, a Policlínica de toda a família. Agradecemos também a doação do deputado Júnior Araújo, não é isso, Mércia? O estado secretário também está colaborando com a causa, e também do presidente da Câmara de Vereadores de Cajazeiras, nosso amigo Delzinho,
também está fazendo a sua doação, a sua colaboração. Então dá tempo, está só começando aqui o nosso Arrastapé Solidário até as 8 horas da noite para você colaborar. O WhatsApp está na tela da Messi, a caixa, o número da conta está aí da Caixa Econômica para você fazer qualquer doação. Até as 20 horas dá tempo de você ser solidário e ajudar a gente. Agradecemos a TV Sertão da Paraíba, fazendo essa transmissão ao vivo, e também a DL Link, internet potente para a gente, todas as pessoas que colaboraram, nosso querido Marcos do Mansão, que nos cedeu o espaço. Vamos forrosar, gente? Bora. Vamos embora ter mais forró aí para a gente? Tem. Forró do bom. Eita. Só vamos moçar. Viola, só chora se quiser. E são seis cordas, são seis cordas pra amarrar uma mulher. Quem tem uma viola, só chora se quiser. E são seis cordas, são seis cordas pra amarrar uma mulher. E depois prender dentro do seu coração, pra depois calar a boca do violão. E os maus olhos, maus olhos derruba qualquer paixão. Morena faceira do cabelo cacheado, seu laço de fita já laçou meu olhado. E agora eu quero ser seu namorado. Morena faceira do cabelo cacheado, seu laço de fita já laçou meu olhado. Seu namorado, ah, isso é choque. Quem tem uma viola, só chora se quiser. E são seis cordas pra amarrar uma mulher. Quem tem uma viola, só chora se quiser. E são seis cordas pra amarrar uma mulher. E depois prender dentro do seu coração, pra depois calar a boca do violão. E os maus olhos derruba qualquer paixão. Morena faceira do cabelo cacheado, seu laço de fita já laçou meu olhado. E agora eu quero ser seu namorado. Morena faceira do cabelo cacheado, seu laço de fita já laçou meu olhado. E agora eu quero ser seu namorado. Thank you.
perna de pau. Oi, menino, vamos embora, tem um que botar. Cessando, me roxando, que me candidar. Oi, pega a tantinha, racha que vai me levar. Olha que tem um sanfoneiro no canto da rua. Mas eu forei, eu gostei de dançar. Tem sempre de piscina, mas tem do quê? E o ronco do fosse. Olha que tem um sanfoneiro no canto da rua. Mas eu forei, eu gostei de dançar. Tem sempre de piscina, mas tem do quê? E o ronco do fosse. Gosto de paquerar, paquera sempre. É verdade. A não ser que o coração esteja ocupado. Está ocupado?
Ah, tá, tá, machucado. Ó, gente. Brincadeira, Luan. Brincadeira aí. Você que estiver assistindo, entendeu? Só tendo uma ondinha aqui com o Paqueru. O pessoal falou que tem assistido a gente em São Paulo, Rio Grande do Norte, Rio de Janeiro, não é isso, Messia? Tem uma moçada boa acompanhando a gente aí na Rede Mundial de Computadores pela TV Sertão da Paraíba. Vão compartilhando aí o link, tá, gente? E vão colaborando também, que até as 8 horas você pode participar dessa live com a gente. Fazer sua doação. Mas forró por aqui não para, não. Vamos chamar ele que deixou de ser pacareador. Mentira. Olha o som, gente. Olha o retorno, gente. Olha o retorno. Inclusive está com a música nova. Tô comendo engasga aqui que eu tava comendo até agora. Vai lá de forró pra ser bom, tem que ser no interior. A bota vai chamando e a poeira levantou. As mina tudo doida, tudo querendo dançar. Você parceria mais para não tocando. Oi? Paquera, forró pra ser bom, tem que ser no interior. Lina, Vai, o povo gosta do piseiro, o povo gosta do piseiro, o povo gosta do piseiro, paqueiro tocando, respeito do irmão dele. O povo gosta do piseiro, paqueiro tocando, vai, Favão Amaro, joga no piseiro, vai. Chama no piseiro, vai. Essa música é boa, você canta e dançando, né? É o seguinte, Paquerô. Vavá Amaro não deixou nem me apresentar direito. Já foi tanto forró, né? Deixa eu falar aqui. Já começou começando. Com a galera, de casa. Começou começando, já. Pra quem não me conhece, sou o Luan Paquerô. Já vai voltar vir por aqui, mulher. Vai agora. Vai. Vai comer, nem dá até com fome. Encher a barriga ali, eu me talei. Qualquer coisa eu imito aqui a voz de... É jura, com né? Com certeza. Nunca. Essa mulher canta demais. Você vai cantar também mais Bonata. Um pouquinho. Então, para quem não me conhece, eu sou o Luan Paquerô, recebi o convite aí da Messia, fiquei muito feliz em participar desse grupo que ajuda as pessoas com câncer aqui de Cajazeiras e região. E a galera que está em casa, galera, vamos doar, não importa a quantidade, que seja de coração, o que importa é isso. A gente tem que botar a coisa na nossa cabeça, a gente tem que ajudar o próximo pensando que um dia a gente possa precisar também. Então, você que está em casa aí, vamos ajudar com 10, com 5, com 2, com 20, com 30. Vaval disse que vai doar 1.000 contas aí agora. Mas o importante, galera, brincadeiras à parte, o importante é doar. E eu estou feliz de estar aqui participando, brincando com essa galera show aqui, que é dos Amares. Márcia Rejano, a locutora mais bonita que tem no Brasil é ela. Vixe, Maria, são seus olhos. Conversa essa. A gente veio uma pesquisa um dia desse. Você entrou em primeiro lugar. Ixi, eu não sei. Nem fiquei sabendo esse resultado, não. Foi oculta, não pode dizer essas coisas, não. Ah, tá. A gente que fica feliz, Luan, por ter você com a gente aqui nessa noite, viu? Eu que fico feliz. Você está se doando aí também para esse projeto. Todos que estão nessa noite, todos os músicos e cantores estão se doando nessa noite para esse projeto. Com certeza. E a gente agradece demais a vocês, viu? Vale lembrar que a gente fez uma live, foi dia 18, se eu não me engano, foi dia 18, e a gente arrecadou também algumas coisas e já foi repassada também ao grupo
que ajuda as pessoas aqui também. A gente já passou isso. Eu não sei dizer, não esse nome Gap. Aí. Gap, né? Gap. Eu era gato lá em casa. Leida Marques disse: isso é um gato. Eu digo: não, não é gato. Foi você que disse. Não, é Gap. Eu falei: Gap. Gap. Disse, não, Gap. Não é um gato, não. Grupo de não. Pessoas que ajudam. Grupo de apoio a pessoas com câncer. Câncer. Muito bem. Então, galera, já está vendo aí. E você que está em casa assistindo a gente agora, está perdendo tempo. Cuida. Além de doar, compartilhe essa live com as pessoas. Você tem uma pessoa que tem um poder aquisitivo melhor, então envia para essa outra pessoa para que ela possa ajudar a doar. Já que você não pode doar, envia para uma pessoa que possa doar e compartilhe. Não tenha pena, não. Compartilhe até dar dor nos dedos aí. Luan, inclusive é uma pessoa que só vai doar. Olha só. Só vai doar se você mandar um beijo para ela. Diga um negócio desse, não. Você manda 10 beijos. Aqui, ó. Mande só um não, viu? Aqui embaixo o nome dela aqui. Vê se você consegue entender aqui. É Manuela e Renata. É? É? Professora da Vitória Régia. É. Eita, rapaz. Quer dizer que ela só doa se eu mandar um alô para ela? Um beijo. Minha amiga, eu vou dar um beijo para você e um abraço bem forte. Muito obrigado. Olha, galera, a Mércia disse que ela é gata também, viu? É uma gata, ela é uma gata. É gata. Ela mia ou arrepia? Faz os dois, mia e você arrepia. A gente fica arrepia. Brincando assim. E a gente, as unhas também. Com todo respeito. Ela as unhas também? Fala, minha Nossa Senhora. Comeu, Ney? Eu fui pegar água. Foi comer. Olha, eu sou fitness. Deixa eu mandar de novo aqui um alô pra... Jura? É Manuela e Renata, um cheiro pra você bem forte, tá bom? Eu também, viu, Neidinha? Eu sou bem fitness. Eu tô vendo a hora Márcia Regina brigar mais dele, por conta de uma barca de sushi. Mas eu vou chegar primeiro. Vai dar pra todo mundo. Vamos viu? Tocar, vamos embora, que o povo dizer que nós estamos conversando demais. Então vamos chama, embora. Papai. Bora, menino. Chama. Aqui é tudo um improviso. Tu me ajuda aí, Neida Mara, e me ajuda, Vaval. Simbora? Simbora? Vamos ver o que isso vai dar. Vamos, né? Vamos dar uma mangada, uma manga. Tá com saudade da manga, Vaval? Viva o São João! Viva o Nordeste! Viva o Brasil! Vamos lá, ó! Viva o Galo! A manga rosa, eu quero um gosto de suco, me ajuda o dom. Beijo tramoso de um buca, peguei. Põe lá embaixo pra mim. Pele macia, ai carne de caju. Saliva doce, doce, mel de juruçu. Linda morena, fruto de vestiporânia, caldo de cana caiana, vou ter que desfrutar. Linda morena, fruto de vestiporânia, caldo de cana caiana, vou ter que desfrutar. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Olha, morena tropicana, eu quero teu sabor. A manga rosa, eu quero o gosto do suco. Rapaz, tu tô baixo demais. Seu olhar noturno, beijo travoso de um bucajá, pele macia, ai carne de caju, saliva doce, doce, mel de uruçu, linda morena, fruto de vestiporânia, caldo de cana caiana, vou ter que desfrutar. Linda morena, fruto de vestiporânia, caldo de cana caiana, vou ter que desfrutar. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Sabor. Olha a morena tropicana, eu quero teu sabor. Olha a morena tropicana, eu quero teu sabor. Olha, Neida Mara. Vamos levantar, Neida Mara. Assuma. Levanta, Neida Mara, vamos na sala. É a mesma? A manga roça, eu quero. Seu olhar noturno, filme minhas botas que eu comprei hoje, só pra vir pra essa festa. Pele macia, vai carne de caju, isso aqui é umas botas de verdade. Dividido em 5 vezes, olha. Contemporâneo, comprei hoje. Jura? Vou ter que desfrutar. Contemporâneo, gato de cana caiana, vou ter que desfrutar. Morena tropicana, eu quero teu sabor. Sabor.
dança como é. Vamos, Amor. Ele ensinou a dançar. Puxa, menino, puxa. Atrás mais uma. Ah, essa é boa, viu, Jonas? Daqui a pouco o Jonas safadão, nego G. A mulher tá subindo o vestido, tá aguentando. Peraí, não dá certo esse negócio. Nem tá aguentando mais roxo, mais não, Neide. Tá aguentando. Quantos aqui o bem, os olhos eram de fé. Quantos elementos amam aquela mulher. Quantos homens eram invernos, outros verão. E aí, Ney? Outros caindo seco no solo de minha mão. Primeiro é de cabeças apontado esporão. A folha do não me toque, o medo da solidão. Veneno meu companheiro, desatado cantador. Me desembocar no primeiro açude do meu amor. Aquela segunda voz chega sua voz. É quando o vento sacode a cabeleira, a dança toda vermelha. Um olho cego vagueia procurando por um. Chega a dar um alívio no ouvido. Sacode a cabeleira, a dança toda vermelha. O ouro cego vagueia procurando por um. Primeiro é de cabeças apontado no esporão. É por aí sim. É. Na folha do não me toque, o medo da solidão. Aquele baiãozinho gostoso, Vavó. Hein? Vavó, daqui a pouco, ainda vai gravar 3 lives hoje ainda, Vavó. Aí tá com a agenda cheia, menino. Vamos embora, Vavó Amaro. O bicho é moral. Rapaz, parabenizar também, né? A ornamentação ficou maravilhosa, viu? Viu, Messi? Ficou show de bola. Muito bem organizado. Galera da TV Sertão Paraíba, né? Dando parabéns também. Transmissão, show. Já vim acompanhando ali já também pelo meu celular. Tá bacana demais. Vamos embora? E aí, Vaval, tudo pronto? Agora o quê? É com a caixa cachorro ainda mais. Eu lembro da moça bonita na praia de Boa Viagem. E a moça no meio da tarde de um domingo azul. Azul era bela e de rio era bela da tarde. Seus olhos azuis como a tarde. A tarde de um domingo azul. Lá bela e de Ju. Lá bela de Ju era a moça mais linda de toda a cidade. E foi justamente pra ela que eu escrevi o meu primeiro blues. Mais bela e de Ju, no azul viajava.
Seus olhos azuis como a tarde de um domingo azul. Lamele de Ju, Lamele de Ju, oh, Lamele de Ju. Ah, hey. Menino, aí, ó. Ai, dança ruim, menino. Mas toca com a beleza. Chama, vovó. Abraça nosso amigo Nenê Amaro, Chico Amaro, toda a família Amaro. Grandes artistas, músicos. O babado mais sensível da lenda. Eu lembro da moça bonita na praia de Boa Viagem. E a moça no meio da tarde de um domingo azul. Azul era bela e de Ju era bela da tarde. Seus olhos azuis como a tarde de um domingo azul. A bela e de Ju, a bela e de Ju, a bela e de Ju. La bela e de Ju era a moça mais linda de toda a cidade. E foi justamente pra ela que eu escrevi o meu primeiro blues. La bela e de Ju no azul viajava. Seus olhos azuis como a tarde de um domingo azul. La bela e de Ju, La bela e de Ju, oh, La bela e de Ju. Pare, dame, dame, tere do tal. Vou carregar nele lá pra minha banda. Jorge de Altir. Eu tenho um segredo, menino, cadê tu peito? A noite passada quase que sem jeito, vem na madrugada. Bota um gás aqui, bota um gás aqui, só uma coisinha. Foi quando um amor diferente tava nos meus braços. Olhei pro espaço e vi lá no céu uma estrela cadente se mudar. Eu lembrei das palavras doces que um dia eu falei pra alguém. De quem tanto me amou, me beijou como ninguém. Flutuou nos meus braços, entrou nos meus planos. Os nossos segredos confidenciamos sem hesitar. Laia, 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 laia. Segredo, menino, cá dentro do peito. A noite passada quase que sem jeito, bem na madrugada eu ia revelar. Foi quando um amor diferente tava nos meus braços. Olhei pro espaço e vi lá no céu uma estrela cadente se mudar. Eu lembrei das palavras doces que um dia eu falei pra alguém. Solta o gogó, você, eu quero ouvir só sua voz. Vou até tomar uma ali. Não dá pra nos meus braços, sentou nos meus mãos. Os nossos segredos confidenciamos sem hesitar. Laia, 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 laia. Eita, menino. Eu não sei não, mas nem sabe. Comenta o tom. Tá. Nossa, não sei não. Aqui é no improviso. Vamos fazer um bregão, um bregão, um bregão, um bregão. Ui. Vamos fazer um bregão aqui agora. Aqui é dizendo, toca aquele, não, mas também não sei. Mas eu, só não vou, eu só não vou pedir um chazinho porque tá na latinha o bicho ali. Aí não tem como nem... Chá de boldo? Chá de boldo? É, o chá de boldo tá na latinha, não pode não. Ah. E chá quente, eu vou já, eu tenho que beber logo aquele chá ali, Massa Rejane. Porque chá quente, boi doente e ex da gente é três coisas ruins, viu? É... chega pra cá, Massa Região. Chega pra cá, chega pra cá. A mulher tá amarrada aqui, valeu, Nossa Senhora. Não, eu quero que você repita aí esse negócio que você falou. Eu tô dizendo repita. Que eu tô tomando um chazinho ali. Só não vou mostrar o chá, porque o chá tá gelado, né? Chá de boa, sim. E tu sabe que...
Cê chá quente. Repita. Chá quente. Boi doente. Doente. Ex da gente. Coisa ruim, menino. Valeu. E a música ruim que tu fez? Mulher separada? Ex-amor. Me diz. Alô. Ex-amor. Já te superei, mas quero fazer amor. Essa é a história. É, essa daqui toca com a Márcia Regiane. Demais, estourada essa música. Galera, pede muito lá na Arapã. Coisa boa, fico feliz. Sucesso. Também quem pede muito é a Rainha, né? É, a Rainha, Vanderlei, com certeza está aí acompanhando a nossa live. Tá acompanhando. Disse que era fã de Neida Mari. Ah, eu adoro a Neida Mari. A Vanderlei é uma figuraça. Rainha da Vaquejada, um beijo para você. Arrasa. É, Luan, sucesso pra você, você arrasou muito a música nova, viu? O pessoal muito tá curtindo obrigado, muito. Muito obrigado, a gente tá na luta, como sempre, né? Não tem nada difícil, não. E o que é fácil, eu acho, também não é bom. E a gente tá na luta, com a ajuda dos amigos, se doando e pedindo doação também dos amigos, também pra gente poder se reerguer continuar e poder caminhar junto, caminhando, né? Essa doação que eu falo não é em parte financeira, não. É a parte de ajudar, de colocar a mão no ombro, dar as mãos e conseguir juntos sair desse episódio... Difícil, né, Luan? Difícil que a gente está vivendo. Para todo mundo. Principalmente essa classe de artistas, que vai ser a última a voltar normal. Foi, né? Muito afetada, né? Muito, foi muito afetada. Mas, graças a Deus, está dando certo aí com essas lives. E a gente também agradece muito os patrocinadores que vem dando apoio. E isso aí é o que importa, né? E eu estou aqui feliz demais. Muito obrigado ao GAP pelo convite. E eu tô aqui, pronto, junto, misturado com vocês. Vem cá, Messi, aniversariante. Ela quer fazer alguns agradecimentos. Messi, pode trazer a foto do meu primo aqui para a gente vem cá, Messi. Homenagear ele aqui. Venha pra cá, chega pra cá. Deixa eu pegar ali. Vai lá. Pessoal, vamos lá, colaborando. Até 8 horas da noite. Está na nossa live solidária, transmissão pela TV Sertão da Paraíba, em todas as plataformas digitais. Vai lá, colabora, o WhatsApp está na tela, conta da Caixa também. É uma causa muito nobre, uma causa muito justa. Inclusive, o GAP foi criado também em homenagem a seu primo, né? Que é o Luiz Dantas dos Santos. E o bacana de tudo isso é porque eu não sabia. E ela até me surpreendeu. Ela me fez o convite, eu aceitei. E depois ela disse, rapaz, você lembra do seu primo Luiz? Que é conhecido lá como Luiz de Joaquim Miguel. Então, é uma homenagem a ele, o grupo. E está aqui a homenagem. Então, a toda a família aí do Luiz, da minha família, galera do Sítio Pé de Serra aí, sintam-se lisonjeados, felizes. Em ver hoje uma mensagem tão bonita e saber que Luiz ele não morrerá em nossas lembranças, nem na lembrança da galera e do grupo. Então, muito obrigado, viu, de verdade. Fiquei feliz e surpreso, mas muito obrigado, de verdade, em ver um primo aqui sendo lembrado sempre. Luiz foi um guerreiro. Felizmente perdeu a luta, né? Mas será sempre um super campeão, como chamava a família dele, né? Quero agradecer a esposa dele, que também faz parte do projeto, Maria do Socorro, os três filhos, que estão tudo assistindo agora. Um abraço. E aí, a homenagem foi feita. E o projeto leva o nome de Luiz. Luiz Dantas. Aqui, Luiz Dantas dos Santos. É o homenageado, né? A gente homenageou ele no projeto. Fala um pouquinho mais desse projeto, Messi. Vamos aproveitar um momento. Pronto, gente, agora é o momento que eu vou falar do projeto e peço já, Luan, não sai não, Luan, você vai pedir o povo aí para ajudar. Eu estou aqui. Vamos conseguir. Então, eu fiquei emocionada ali vendo essa live e lembrando que esse projeto começou há 4 anos atrás. É um projeto que ajuda pessoas com câncer carente, que além de estar enfrentando a doença, está numa situação financeira difícil. Hoje a gente doa fralda geriátrica, material de curativo, cesta básica, a gente tem um atendimento psicológico, a gente tem uma nutricionista, mas é um projeto que sobrevive de doações. Ele precisa da minha ajuda, da sua, da de todos. E então, nesse momento, eu faço um apelo a quem está assistindo. Doe, por favor, doe. A família de Luiz, vamos doar. Todo mundo, vai passando o link, vai compartilhando e pedindo para as pessoas doarem. A gente tem mais pessoas para entrar no projeto, não aceitou ainda, porque o projeto não tem condição de atender a todo mundo. E então, eu faço esse apelo a quem estiver assistindo, vamos ajudar, né? E quero fazer um agradecimento todo especial a Deus, porque se não fosse Ele, nada disso seria possível.
toda a honra e glória de tudo que está acontecendo é para ele. E gostaria também de falar dessa parceria com meu amigo Marcos. Agora você comprando o bilhetão da sorte, atenção pessoal do projeto, hein? Todo mundo tem que comprar. Você também, viu, Luan? Eu compro na hora. Comprando o bilhetão da sorte agora, você vai estar ajudando o GAP, viu? Cada bilhetão da sorte que você comprar, você vai estar doando para o projeto, entendeu, gente? Quero fazer... Me dá o papelzinho da Paulo Salomão, por favor. Gente, também vocês sabem, aqui em Cajazeiras, de um plano... Todo pode ter, Luan. Yeah. É o plano da Polissaúde, do meu amigo Renan, viu? Renan Leitão. R$169,00, gente, só esse plano. Por favor, faça. Você tem direito a todos os profissionais de saúde. Tá parecendo com o Fátima Bernardes ali na televisão, tá vendo? Ah. Tá bonita toda, vamos? Eita, Luan. Pois é, quero agradecer a Marcos, esse parceiraço, ter cedido mansão. Luan, Márcia, que essa daqui me ajudou o extremo. Essa mulher é um anjo. Agradecer a minha amiga Fran, ao amigo dela ali, que agora eu esqueci, que essa menina é um show. Ela me acompanha desde que iniciou o projeto. Fran, muito obrigada. Deus lhe pague. Neida Amaro, Vavá, G. Jonas, Safadão, Safadão, tá aí. Toda a galera. Todo mundo, meus filhos que estão ali me apoiando. Quero mandar um agradecimento todo especial ao deputado Júnior Araújo pelo apoio. Quero também falar do empresário que é de Patos, mas está aqui na cidade de Cajazeiras, que é o dono do Atacadão do Jeans e do Ponto da Moda. Gente, compre roupa lá que você está ajudando o projeto, hein? Agradecer a todas as pessoas que me ajudaram, direto ou indiretamente, para a realização desse evento, que ninguém faz nada só. Tem que ter a participação de todos. Graças a Deus, deu muito certo estar aqui. Então, conto com vocês. Vão doando, vão ajudando, que é para mim manter o projeto, né? Porque eu sozinha, como é que pode? Luan, faz um apelo aí novamente. Rapaz, a gente pede a galera que doe, né? A galera que está assistindo a gente aí. E hoje, tem muita gente que não tem conta da Caixa Econômica, tem conta em outros bancos, não tem problema. Se você nota essa conta aí, amanhã você pode depositar, não tem problema não. Quem não puder doar na conta, é só dizer que a gente vai pegar, tem um menino aí à disposição. E até mesmo quem quiser continuar doando ainda, essa conta ela é ativa diretamente para o grupo, né? Exatamente. E então, ela foi comer e deixou pegada aqui no retrato sozinho. Não, gente, não foi comer não, vou falar com o Neide Amaro. E o André Matheus, o pessoal já está indo. Vem cá, Neide. Vem cá, André. O pessoal já está indo já, viu, Mércio? E a galera chama a galera para doar. Doar, vamos doar, ajudar, porque a gente não sabe quando é que vai precisar, não. A vida é uma caixa de surpresa. Neide Amara, essa linda. Muito obrigada, Neide. Valeu, amada. Olha, muito obrigada a você. Foi um prazer imenso a gente estar aqui ajudando uma causa muito nobre. E sempre que precisar, pode contar com a gente. Valeu. Estaremos à disposição. Viu, Marcinha? Um cheiro. Valeu, Luan, boa sorte. E fique com Deus, a gente vamos indo. Porque o Vavó vai lá fazer outra live ali também. A da Laís. Gostaria de mandar um beijo para a Bruna, lá em São Paulo. Matheus, no Rio de Janeiro. Andréa, no Rio Grande do Norte. A galera toda, tá vendo? É o Brasil todo. Mandar um beijo para a Bernadette, para todo o pessoal do projeto que está nos assistindo. E vamos fazer nossa parte, vamos doar. Agita aí, Lua. Agora com certeza. Você. Agora é por conta do Gogó de Ouro, de Cajazeiras. Um cara que vem encher, que tem uma voz maravilhosa. Jonas Safadão. Hein? Já tá pronto, já o homem tá aí? Já nós tá pronto já? Nós dois. Você não vai embora agora não, viu? Não. Vou estar tomando um chazinho ali. Esse negócio dessas lives acabou de estar viciado em chá, pelo amor de Deus. Eu vou ficar aqui agora de apresentador, mas... Show das lives. Galera de casa agora, vamos embora doar. Vamos doar, ajudar o grupo, o GAP, é aqui aí, de Cajazeiras. Gente. Galera precisa de sua ajuda, então não perde tempo, não. Deus está vendo tudo, não é, Márcia? É isso aí. Até as 8 horas você pode fazer sua doação. Pode ser qualquer valor, gente. Vai no WhatsApp da Mércia, que está aí na tela. Faz sua doação, vai lá na conta, faz o depósito, você que tem conta na Caixa, tá bom? Já faz seu depósito de qualquer valor. O importante é que você doe, tá? Qualquer valor é importante nessa causa. A Mércia, como ela falou, não faz nada sozinha.
Então, ela precisa muito da ajuda de todo mundo. Tem muita gente para entrar no projeto, mas, como ela falou, não tem como abraçar, porque não tem condição de cuidar das pessoas, né? E são muitas coisas que eles precisam. De alimentação, de materiais de curativo, né? Transporte, medicação, transporte. Tem muita necessidade. Muita demanda e muita necessidade. Com certeza. E são com pessoas carentes. Além da doença, tem a carência, né? Que são pessoas humildes, pessoas pobres, que precisam desse olhar carinhoso de vocês. E a gente tem certeza que tem muitos nesse momento assistindo a gente aí. Então a gente está aqui não torcendo só pela doação, e sim também pela recuperação de vocês. Isso. Que vocês vençam, que eu sei que vão vencer essa batalha. E a gente está aqui junto e misturado. Pode ter certeza, eu já sou um irmão já dessa GAP, viu? Desse pode ter projeto, certeza, né? Desse projeto. Eu não sabia que levava o nome do meu primo, mas um motivo ainda para a gente poder ajudar e ficar junto e acompanhando também. É isso aí, gente. Continua a doação até às 20 horas, tá? A nossa live no ar, nós estamos na era das lives, em tempo de pandemia, vamos ser solidários uns com os outros. Todo mundo precisa de ajuda, é um ajudando o outro, um pouquinho que você der, vai ser muito para quem está ajudando. Então, vamos lá, vamos doar, vamos ajudar quem está precisando. Jonias, está prontinho? Está pronto. Qual prega que tu quer? Não, você já vai começar, você aí, eu vou ali tomar um chazinho, depois eu volto para cantar mais você, com certeza. Puxa o fola agora com vocês. Vamos apresentar? Bora. Nós dois. Senhoras e senhores, vocês que estão em casa acompanhando a gente com na Rede Mundial de Computadores. Eu não sei não, vamos aprender. Vai. Vamos sair, né? Com vocês, Jonas Safadão! Rapaz, eu tô ficando valeu, chique demais esse negócio, aí. Se apresentaram pra essa dupla é bonito. Vamos fazer essa dupla, Luan. Vamos embora, sim. Uma dupla de dois. Opa, certeza. Quero agradecer os meninos que passaram por aqui. Família Amaro, né? Obrigado pelo convite, Messia. Vamos embora, devagarzinho. Vou tocar aquele breca. Daqui a pouquinho a gente volta no forrozinho gostoso. Simbora, sim, ó. É pra conquistar os corações. E lembrando que Luan vai voltar já já, viu, Luan? Vai nessa não, viu? Simbora! Trocar o cabo. Probleminhas técnicos aqui, gente. Ao vivo tem essas coisas, né? E aí? Vem, como é que tá? Live solidária do GAP. Vai ter que trocar o cabo aqui. O cabo aqui vai ter que ser trocado. Voltamos dois minutinhos aí. Mas vai tem algum vídeo pra rolar aí, produção? Enquanto isso, deixa eu agradecer aqui os nossos parceiros que estão colaborando com a gente na realização dessa live, agradecer a TV Sertão da Paraíba, fazendo a transmissão, essa internet potente da Deli Link, nosso amigo Adelano, agradecimentos também à Face Nova, a Kixique Calçados, a Lê Livraria, Bela Cosmético, Cacau Show também, o Arte Ré, minha amiga Eliane, um beijo para você, Farmácia Bem-Estar, J.I. Calçados e Confecções, Skyler, Larissa Menezes Calçados, também está colaborando com a gente, Escola Vitória Régia, a Grife, mandar um beijo também para minha amiga Risola em Depilação, que também está colaborando com a gente nessa live, o deputado estadual Jeová Campos, Marquinho Campos, Júnior Araújo, presidente da Câmara Delzinho, agradecemos também o patrocínio da Eletrosorte, nosso amigo Marcos, da Eletrosorte, grande baluarte, obrigada pelo seu carinho e também por toda a estrutura que você nos cedeu. Atacadão do Jeans, Oda Sender, a Polisaúde também está com a gente. Muita gente bacana aqui no decorrer da live, a gente vai agradecendo, viu, gente? E parabenizar mais uma vez a nossa amiga Mércia, que está aniversariando hoje, nessa noite especial, dessa live solidária. Diz, Luan. Um alôzão aqui para a equipe bagaceira, que também está fazendo a sua doação, né, Luan? Um alôzão aqui para a equipe bagaceira, que também está fazendo a sua doação para a live solidária do GAP. Valeu, gente. São Paulo e Paraíba, um abraço para vocês, sucesso. Obrigada aí pela solidariedade.
Aleluia! Estamos ao vivo. Tudo certinho? Agora deu certo. Agora deu certo. Gente, ao vivo é tendo essas coisas mesmo. Importante que rapidinho consertou aqui, né? E a gente vai cantar e dançar nessa noite solidária em prol do GAP de Cajazeiras, que é o grupo de apoio a pessoas com câncer. É com você, Jonas Safadão. Eita, agora o negócio vai dar certo, Jana. Agora o negócio aqui. Bora balançar os corações. Daqui a pouquinho também tem G do Pagodão, que já tá por aqui. Já tá por aqui, Nego G? Já. Ô, oh, coisa boa. Meu amigo Nego G, daqui a pouquinho comigo. Luan Paquerô também. E conquista os corações. Pense sempre a conquistar, você que puder ajudar, ajude aí. Que Deus sempre vai estar com vocês. Coração, diz pra mim, o que é que eu vivo sempre desse jeito? Coração, não faz assim, você se apaixona e a dor é no meu peito. Pra que você se foi se entregar, se na verdade eu só queria uma aventura? Por que você não para de sonhar? É um desejo e nada mais. E agora o que é que eu faço pra esquecer tanta doçura? Isso ainda vai virar loucura, não é justo. Obrigado a você que está aí entrando agora, curtindo. Ajude, ajude quem precisa, porque é bom demais, sempre vai estar. Agora aguenta, coração, já que inventou essa paixão. Eu te falei que tinha medo, amar não é nem um brinquedo. Agora aguenta, coração, você não tem mais salvação. Você apronta, esquece que você sou eu. Meu amigo Mano Paquerô, meu amigo Nego G do Pagodão S.A. Obrigado, Ana Messa, nossos parabéns, papai do céu, te ouvindo hoje sempre. É isso daí, momentos solidário entre os nordestinos do nosso Brasil. Vem nos ajudar! Coração, não faz assim, você se apaixona e a dor é no meu peito. Pra que você foi se entregar? Se na verdade eu só queria uma aventura. Pra que você não para de sonhar? É um desejo e nada mais. E agora o que é que eu faço pra esquecer tanta doçura? Isso ainda vai virar loucura. Não é justo se entrar na minha vida. Não é certo não deixar a saída. Não é não. Agora aguenta, coração, já que inventou essa paixão. Eu te falei que tinha medo. Amar não é nenhum brinquedo. Agora aguenta, coração, você não tem mais salvação. Você é pronto, esquece que você sou eu. Agora aguenta, coração, já que inventou essa paixão. Eu te falei que tinha medo. Amar não é nenhum brinquedo. Agora aguenta, coração, você não mais salvação. Você é pronto, esquece que você sou eu. Obrigado pela oportunidade, você que está aí do outro lado da telinha. Estamos nesse momento precisando de você.
precisando da sua ajuda. Então vem nos ajudar. Oh, coração maravilhoso. Eita coisa, eu vou daqui a pouquinho. Vem Nego G do Pagode MC. Eu acho que Luan vai voltar de novo. Assim, devagarzinho, vamos conquistando os corações. Vamos com mais uma. Essa sim, bota pra descer, meu irmão. Doente de amor, procurei remédio na vida noturna, com a flor da noite em uma boate aqui na zona sul. A dor do amor é com outro amor que a gente cura. Vim curar a dor desse mal de amor na boate azul. Enquanto a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. A dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Saí de que jeito, se nem sei o rumo, para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. A flor da noite na boate azul. São gostosos, meu amigo Nego G. Bora, Luan do Paquerô. Esse menino é top, velho. Bora conquistando os corações. E quando a noite vai se agonizando no clarão da aurora, os integrantes da vida noturna se foram dormir. A dama da noite que estava comigo também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo tive que sair. Saí de que jeito, se nem sei o rumo, para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. A flor da noite na boate azul. Saí de que jeito, se nem sei o rumo, para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais, se não consigo me lembrar sequer qual era o nome daquela mulher. A flor da noite na boate azul. Oh, boate azul gostosa demais. Tá vendo aí, meu amigo? Você que está aí, internautas, está aí na outra telinha. Vamos ajudar. Quem não ajudou ainda, dá tempo de ajudar. Então aí vai até as 8 horas, isso, vai até as 8 horas da noite aí. Então você que não ajudou ainda, ajude. Sabe por quê? Hoje tem gente que está precisando. Nesse momento difícil que estamos passando, toda ajuda é bem-vindo. Então não acha que você não possa ajudar. Não interessa que você vai ajudar com 1, 2, 3, 1 milhão. Ajude, sempre bom ajudar o próximo. Levei mais uma, melhor do sertanejo, é bom demais. Puxa, meu irmão, daqui a pouco tem Nego G. Quando a noite cai, aí que eu sinto a falta que você me faz. Saudade que não passa, nem me deixa em paz.
a sombra de um amor que já brilhou demais. Você foi pra mim a coisa mais bonita que me aconteceu. Não posso imaginar os sonhos que me deu. Enquanto insegurança me deixou adeus. Amei você sem truque, sem maldade. Eu fiz o meu papel. Eu quis oferecer o que ninguém me deu. Você não acredita, mas eu fui fiel. Amei você, mas hoje eu posso ver que foi melhor assim. Preciso te esquecer pra não lembrar de mim. A vida continua. E no brilho de uma pedra falsa, dei amor a quem não merecia. Eu pensei que era uma joia rara, era bijuteria. Palavras doces e calor no seu olhar tão frio. Da beleza dos teus rostos esconde um coração vazio. É sucesso, é melhor do sertanejo. Essa é a raiz. Amei você sem truque, sem maldade. Eu fiz o meu papel. Eu quis oferecer o que ninguém me deu. Você não acredita, mas eu fui fiel. Eu fui fiel, vem se apaixonar assim. Amei você, mas hoje eu posso ver que foi melhor assim. Preciso te esquecer de mim. A vida continua. E no brilho de uma pedra falsa, dei amor a quem não merecia. Eu pensei que era uma joia rara, era bijuteria. Tiras da palavra as doces, calor no seu olhar tão frio. Da beleza do teu rosto se esconde o coração vazio. Um coração vazio. Coisa boa, daqui a pouquinho tem Nego Gelo, lá pra que eu volta de novo, né? Aqui é assim, totalmente diferente. Simbora balançar mais um pouquinho. Vem assim, menino. Esse sim é o merengue mais gostoso do Brasil. Vem, balançando os corações. Chorando e será
ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Chorando e será ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. A recordação vai estar com ela onde for. A recordação vai estar pra sempre onde for. Dança só e o mar guardarei. Perder e encontrar, lambando e sarei ao lembrar que esse amor um dia um instante fui rei. Esse é top no Brasil, esse é Jonas Safadão, balançando os corações. A recordação vai estar com ela onde for. A recordação vai estar pra sempre onde for. Chorando e será ao lembrar de um amor que um dia não soube cuidar. Canção, riso e dor, melodia de amor, o momento que ficou no. Sun Pro, galerinha show, me conquistando os corações. Eita coisa, eu vou daqui a pouco ter mais participações, né? O Negoji já tá se preparando ali, tá tudo top. Mestre, nossos parabéns aí, que o Papai do Céu te iluminou de sempre, viu? Obrigado pelo convite. Vamos embora, Clevinho, assim, mais uma balançando os corações. Vamos rolando, paquerô, simbora, menino, Rezane. Você sente por mim, oi, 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 preta, fala pra mim. Fala o que você sente por mim. Será que você me quer? Será que você vai ser a minha mulher? Será que você me quer? Será que você vai ser a minha mulher? Ô, preta, senhor! Preta, fala pra mim. Fala o que você sente por mim. Oi, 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 oi. Diga o que será quando seu corpo no meu se encontrar. Bateu legal, bateu forte, é capoeira. Então virou barril minha cabeça. Bateu legal, bateu forte, é capoeira. Então virou barril minha cabeça. Simbora, senhor! Márcia Rejane! Preta, fala pra mim. Fala o que você sente por mim. Oi, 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 oi. Você sente por mim. Será que você me quer? Será que você vai ser a minha mulher? Será que você me quer? Será que você vai ser a minha mulher? Ô, preta, preta, fala pra mim, essa é uma canção. Fala o que você sente por mim. Oi, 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 oi. Diga o que será quando seu corpo no meu se encontrar. Bateu legal, bateu forte, é capoeira. Então virou, varreu minha cabeça. Bateu legal, bateu forte, é capoeira. Então virou, varreu minha cabeça.
simbora! Isso é bom! Conquistando os corações! Vem balançar, menino! Menino, o negócio é bom demais, rapaz, dá aquela esquentada, né? Daqui a pouquinho volta Luan Vaqueiro, é, volta sim. E vem Nego G também, vamos embora de shot, seu menino! Ô, saudade do meu chamegão, mas é vocês de lá e eu de cá. Simão! Ninguém imagina a saudade que eu sinto agora. Nessei a mulher que eu amo esperando por mim. Na estrada sua solidão é minha companheira. No volante eu penso nela e canto assim. Vai caminhão, vai rodando, não pare pra nada. A velocidade não tem mais parada. Eu ouço no rádio uma canção. Nos braços da mulher que amo é só melodia. Minha parceira assim te ouvia e ficou gravada no meu coração. Chique! É chique no último. Ai, nega! A sua que a família Amaro. Shot de menina. Eu sei que ela espera sorrindo a minha chegada. Eu toco a buzina, eu piso no acelerador. Anuncio que estou chegando, ela veio pra janela. Os seus olhos já estão brilhando de tanto amor. Vai caminhando, vai rodando, não pare pra nada. A velocidade não tem mais parada. Eu ouço no rádio uma canção. Nos braços da mulher que amo é só melodia. Minha batida a gente ouvia e ficou gravada no meu coração. Vai caminhando, vai rodando, não pare pra nada. A velocidade não tem mais parada. Eu ouço no rádio a mesma canção. Nos braços da mulher que amo é só melodia. Minha batida a gente ouvia e ficou gravada no meu coração. Daqui a pouquinho o Nego G do Pacotão S.A. Estouro no Brasil agora. Daqui a pouquinho volta também Luan Vaqueiro, seu menino. Ai, coisa boa. Bom demais. Simbora, os meninos já vai vir já. Coloca a mão no Chiquinho. Ah, então simbora, dona Mércia. E vamos lá, gente. Vamos dar continuidade à nossa live, pedindo mais uma vez que você faça a sua doação. E gostaria de mandar um agradecimento todo especial ao pessoal da Escola Vitória Regi. É a melhor escola da cidade de Cajazeiras. Não é à toa que meus sobrinhos estudam lá, meu neto vai estudar lá, a melhor escola, tem qualidade no ensino, viu? E sem falar que a namorada de Luan ensina lá, né, a Emanuela e Renata. Então, gente, por favor, da Escola Vitória Regi, Elizabeth, Silvaneide, passa o link para o pessoal, peça o pessoal doar, viu? Eu vou passar para a minha amiga Márcia. Nosso aniversariante da noite, Mércia, mais uma vez parabéns para você. Nosso querido Jonas Safadão, daqui a pouco tem... Gê, já está pronto, Gê? Tem mais Luan Paquerô também. Está no camarim, né? Falando em camarim, tem uma mesa muito farta aqui, está todo mundo aproveitando, né, o pessoal que está aqui. Agradecer ao pessoal que colaborou. Márcia, a gente também está pedindo o empresário Marcos, que compareça aqui no Mansão.
para ele falar com os amigos, né, empresário, para estar doando também. Vem para cá, Marcos, estamos te esperando. Toda ajuda é boa, né? Toda ajuda é bem-vinda. Toda ajuda é bem-vinda. Então, Marcos, se estiver por perto aí, dá um pulinho aqui, Marcos do Mansão, que nos cedeu o espaço gentilmente. Também é um dos colaboradores da live, né? Também contribuiu. Se você estiver por perto, dá um pulinho aqui para vir conversar com a gente, viu? A gente já te agradece aí pelo seu apoio, pelo seu carinho, né, Mércia? Alexandre do China Arte, gente, que delícia. Tá show o petisco. Xuxi da hora, maravilhoso, da hora, viu? Gente, compre lá no China Arte. Valeu, Alexandre. Tá ajudando o projeto. Valeu, Alexandre do China Arte, também colaborando com a gente. Todo mundo aproveitando aqui os petiscos, o sushi. Muita coisa gostosa aqui. Tem comidas típicas também, né? Agradecer o pessoal que colaborou também. Fausto, faça o favor de doar também. Fausto tá por aqui também. Nosso querido Fausto. Vamos doar, gente. Então é isso, gente. WhatsApp na tela para vocês doarem qualquer valor. Número da conta da Caixa, né, Mércia? Exatamente. Vamos ajudar essa causa que é muito nobre, precisa muito da ajuda de vocês. É o GAP, Grupo de Apoio a Pessoas com Câncer de Cajazeiras. Qualquer valor será bem-vindo. É importante que você ajude nessa causa tão importante. É isso aí. Não é isso, Mércia? É isso aí. Vou deixar com Márcia, viu, gente? Cheiro. Então vamos nessa. Tem mais forró, tem mais energia, alegria para você até às 20 horas. Está rolando a nossa live. Pela TV Sertão da Paraíba, agradecer também a Deli Link e todos os nossos parceiros, patrocinadores, as pessoas que colaboraram com a gente. Agradecemos aí a parceria de vocês, patrocinadores, a Atacadão do Jeans, Polisaúde e a Eletrosorte. E também agradecemos o apoio da Face Nova, nossa amiga Luciana, Que Chique Calçados, Lê Livraria, Bela Cosmético, Cacau Show, a minha amiga Arte Remy, querida Eliane, um beijo para você. Farmácia Bem-Estar, J.I. Confecções, J.I. Calçados. Skyler, Larissa Menezes Calçados também. A Escola Vitória Regia, um beijo para todos. E a Grife, que também colaborou com a gente, tá? Beijo para a Risolém Depilação, que também colaborou com a causa. E deixa eu ver o que mais. Durante a live, a gente vai agradecendo as pessoas aqui. Agradecer já o pessoal do Shot de Menina, que já passou por aqui. Tocou muito forró para a gente. Luanzinho ainda está por aqui ainda. E daqui a pouco tem G do Pagodão S.A. Everton Gomes veio correndo quando soube que Luan Paquerô estava aqui, viu, Luan? Viu? Apaixonado por você. É o bogleiro, o bogleiro. Vamos lá, gente, tem mais rastapé por aí? Tem, Jonas? Oi, como tem? Então bora roxar o nó nessa noite, Jonas Safadão. Eita, simbora, seu menino, é assim, ó. Siga pra cá, meu amigo Luan Paquerô, siga pra cá! Eu vou te levar onde canta o sabiá, onde a lua nos espia com um olhar de menina. O cheiro do mato vem surgindo da colina. Nossa grama tem grama pra fazer amor, menina. Sou caboclo do sertão, só tenho amor no coração pra oferecer. A natureza é minha casa, é vida, é viver tudo pra eu e você. Lá tem um riacho para a gente se banhar, pega ver se nada junto e até vadiar. Quando for de noite, nós acende o nosso amor, pois fogueira não tem frio, eu sou seu cobertor. Oh, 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 oh. Sou caboclo do sertão, só tenho amor no coração pra oferecer. A natureza é minha casa, é vida, é viver tudo pra eu e você. Quando for cedinho, a passarada a cantar, tem o sol alumiando pra nos acordar. Lá meu paraíso, tudo é feito com amor, só faltava uma deusa e você chegou. Sou caboclo do sertão, só tenho amor no coração pra oferecer. A natureza é minha
casa é vir, é viver. Tudo pra eu e você. A natureza é minha casa, é vir, é viver. Tudo pra eu e você. A natureza é minha casa, é vir, é viver. Tudo pra eu e você. Simbora mais um, senhor! Abra a porta, eu sinto o cheiro da terra. E no buleiro, no quinta canta galo. Conta a cela no lombo do cavalo. E depois de tomar o meu café, com carinho, amor e muita fé, eu vou tocando, tenho a vida de gado. Sou vaqueiro e vivo apaixonado. Por forró, baquizada e mulher. Sou vaqueiro e vivo apaixonado. Por forró, baquizada e mulher. E quando vejo do belo do sertão e o gado comendo na colina, e o sorriso na boca da menina, e o segredo em seu coração. Meu forró é as festas de São João, Santo Antônio, São Pedro e São José. O meu vício você sabe qual é. Me perdoe se isso for pecado. Sou vaqueiro, vivo apaixonado. Por forró, vaquejada e mulher. Sou vaqueiro e vivo apaixonado. Por forró, vaquejada e mulher. Simão! Sinto o cheiro da terra e do puleiro do quinta canta galo. Onda cela no lombo do cavalo. E depois de tomar o meu café, com carinho, amor e muita fé, eu vou tocando minha vida de gado. Sou vaqueiro e vivo apaixonado. Por forró, baquejada e mulher. Sou vaqueiro e vivo apaixonado. Por forró, baquejada e mulher. E quando vejo do belo do sertão e o gado comendo na colina, e o sorriso na boca da menina, e o segredo em o seu coração. Meu forró é as festas de São João, Santo Antônio, São Pedro e São José. O meu vício você sabe qual é. Me perdoe se isso for pecado. Sou vaqueiro e vivo apaixonado. Por forró, vaquejada e mulher. Sou vaqueiro e vivo apaixonado. Por forró, vaquejada e mulher. Sou vaqueiro, eu tô apaixonado. Por forró, vaquejada e mulher. Sou vaqueiro e vivo apaixonado. Por forró, vaquejada e mulher. Bora, Zê, bora, Zê, bora, Zê. Tá pronto, Zê? Esperando você aqui, meu bros. Nos Brasil, a morena com as morvelas. E ainda me lembro meu cenário de amor. Lampião aceso, guarda-roupa escancarado, vestidinho amassado debaixo de um batom. Copa de cerveja, uma viola na parede e uma rede convidando a balançar. Cantinho da cama, rádio a meio volume. O cheiro de amor e de perfume pelo ar. Numa esteira, o meu sapato pisando no sapato dela. Em cima da cadeira, aquela minha bela cela. Ao lado do meu velho, a voz de caçador. Que tentação, minha morena me beijando feito abelha. A lua malandrinha pela brece andadeira, fotografando o meu cenário de amor. Numa cera, o meu sapato pisando no sapato dela. Em cima da cadeira, aquela minha bela cela. Ao lado do meu velho, a voz de caçador. Que tentação, minha morena me beijando feito abelha. A lua malandrinha pela prece andadeira, fotografando o meu cenário de amor. Cenário de amor, lampião em uma cesta, guarda-roupa escancarado, de um amassado debaixo de um batom. Copo de cerveja, uma viola na parede, uma rede convidando a balançar. Cante
pertinho da cama, rádio a meio volume, cheiro de amor e de perfume pelo ar. Numa cera, o meu sapato pisando no sapato dela, em cima da cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do velho a voz de caçador que tem dançando. Minha morena me beijando o peito a ver, a lua malandrinha pela pressinha da telha, fotografando meu cenário de amor. Numa cera, o meu sapato pisando no sapato dela, em cima da cadeira, aquela minha bela cela, ao lado do meu velho a voz caçador de tentação. Minha morena me beijando feito a pele, a lua malandrinha pela prece e andadeira, fotografando meu cenário de amor. Coisa boa, convidar agora meu amigo Nego G. Não é isso, Márcio Rejane? Vem Nego G pra cá já, pacotão S.A. Vem, vem cá, Nego G, também participando aqui dessa live solidária. Seja bem-vindo. Nosso amigo G do Pagodão S.A. também está contribuindo, participando da nossa live solidária. Jonas Sapadão nos teclados, daqui a pouco tem mais Luan Paquerô, né, Luan? Está só tomando um chazinho. Pode deixar, Luan aí tá. Já tá. Rapaz, Luan até namorada arrumou aqui hoje. Oh, já. Por isso que é bom ser bonito. Quando o cabo é bonito, é bom desse jeito. Não estou dizendo assim, Márcio. Eu tinha 15 anos, eu era desse jeito. Com 47, o negócio fica feito. Começa a aparecer as rugas e as berrugas. Aproveite, Luan. Aproveite a fase. Não, 47 anos, o negócio fica meio desmantelado. Parece não, viu, companheiro? Parece ter menos. As bichinhas ficam procurando um defeito e acham um monte. Ô, Gleison, me bota o cabo do violão aqui, Gleison, que eu vou cantar. Vixe. Márcia Regiano vai lembrar agora do tempo de Luciano. Vixe, Maria. Eita. Doutor Luciano. Luciano é um amigo meu. Ah, Luciano tá lá acompanhando a live. Tá? Tá. Doutor Luciano tá lá. Tem saudade dele, hein, Márcia? Hã? Dá um abraço dele quando você vê ele, tá? Diga que eu tenho saudade dele. Ele tá te vendo na eu live. Gosto muito dele. Tenho uma admiração muito grande pro Luciano, muito grande mesmo. Uma pessoa maravilhosa. Verdade. Muito grande. Tá eu lá acho ele. Que coincidiu de ter uma pessoa do lado dele também maravilhosa que é você. Então, ah, muito isso, obrigada, isso combina, gente. A gente se conhece há muito tempo, né? Ah, rapaz. Desde aqueles pagodão gostosos lá na churrascaria do nosso amigo. Conta dos pagodes aí que ele ia, viu? Conta, Luciano, eu não vou contar as outras coisas, não. Cara. É melhor não, viu, gente? Márcio tá aqui perto de mim. É, não conte não. Pra não ter briga de advogado. É, não complique não, a gente tá tão bem. A lide de advogado é coisa séria. Não tem briga por... Não tem briga jurídica, viu, Luciano? Eita, Lele, a Lídia é grande, companheiro. Tem briga jurídica, viu, meu filho? Live solidária do GAP. Tivemos aqui shot menina. Bota um pouquinho de som pra mim aqui, tá, Gleice? Tem som aqui na viola? Luan Paquerô já também já cantou por aqui, daqui a pouco tem mais. Jonas Sapadão no teclado. E agora a G do Pagodão S.A. vai mandar um som pra nós nessa noite. Ô, Márcia, tá Oi. Tudo em paz aí? Tá tranquilo? Tô tranquilo, graças a Deus. Tá todo mundo doando aí, a gente vem aqui pra ajudar, né? A Márcia reforça tá aqui pra ajudar, aí, Gê, reforça. Tá aqui. Aquela do forró já tocou por aqui, tá pra ajudar também, o Jonas tá pra ajudar, então a gente pede encarecidamente a você que tá do outro lado da telinha aí, né? Pra que possa ajudar e contribuir com essa causa nobre que a Márcia tá fazendo aqui pra todo mundo, né? É, a Márcia que tá à frente do GAP, ela faz um trabalho muito bacana, um trabalho... É solidário, né, com pessoas com câncer. Digo isso que a minha esposa, câncer. Quem fala muito bem dela e diz que ela trabalha, é um trabalho realmente, um trabalho de muita competência e de muita coerência, com credibilidade. Muita seriedade, viu, gente? Procure conhecer mais sobre a ONG, sobre o GAP de Cajazeiras e saiba como você fazer suas doações. Às vezes as pessoas têm dúvida do que a gente está fazendo, Márcia, do que as pessoas propõem numa live. E é bom você conhecer para que você possa doar no momento certo. Como posso dizer, né? Nem que seja um momento certo, é escolher aquela doação certa para aquele momento que tenha se identificado com você. E eu acho que esse momento da Messi, que é um momento bem extremo, extremo de todas as coisas que vem acontecendo aí, né? São pessoas que precisam muito dessa ajuda, né, mãe? É isso aí. Então, pessoal, vamos doar, dá tempo ainda até as 8 horas. É a Live Solidária do GAP de Cajazeiras, que é o grupo de apoio a pessoas com câncer. Solta o som, gente!
encontrando com um cara ali, eu não sei o nome dele não, mestre. Como é o nome daquele careca que tava mais eu ali? Acho que ele vai brigar comigo depois, hein? Ele é de Fortaleza, né, velho? Ele fala que escuta o Pagodão S.A. lá em Fortaleza com força. E ele é careca mesmo, ele lá do outro lado. Como é o nome dele? Cláudio? Meu amigo Cláudio, um abraço. Fanzaço do Pagodão S.A. Olha, essas coisas do Pagodão S.A. é meio estranho, né? Eu só fui até Jaguaribe, não fui até Fortaleza. Ele disse que o Pagodão S.A. é estouro. Quando eu chegar em Fortaleza, já tem se acabado. Te amo, mas não quero nem te ouvir e nem te olhar. Por isso, Deus me livre, eu tenho medo de voltar. Me fez sofrer demais, mas te olhando eu fico bobo. Por isso, Deus me livre de encarar você de novo. Esse amor não dá pra ficar cara a cara. Eu quero esquecer, mas eu vejo você, coração dispara. Por isso não quero te ouvir, nem te olhar. Melhor continuar como está. Não posso voltar. Deus me livre, vem te amar. Mas eu te amo. Te amo, mas não quero nem te ouvir e nem te olhar. Por isso Deus me livre. Fez sofrer demais, mas te olhando eu fico bobo. Por isso Deus me livre de encarar você de novo. Te amo, mas iva fugir desse amor. Não dá pra ficar. Eu quero esquecer, mas eu vejo você, coração disparar. Por isso não quero te ouvir, nem te olhar. Melhor continuar como estamos. Não posso voltar, Deus me livre em te amar. Mas eu te amo. Te amo, mas iva fugir desse amor. Não dá pra ficar cara a cara. Eu quero esquecer, mas eu vejo você, coração disparar. Por isso não quero te ouvir, nem te olhar. Melhor continuar como estamos. Não posso voltar, Deus me livre, vem te amar. Mas eu te amo. Passou da conta agora, chega. Está escrito em meu olhar. Um sentimento quando acaba, coração vive deságua, dá vontade de chorar. Um beijo não é mais gostoso. Fazer amor só dá prazer. Já não me sinto em teu abraço,
Só eu sei o que é que eu faço dessa falta de você. Vai amanhecer e dessa vez eu quero acordar sozinho. Vai ser melhor pra nós, vai ser melhor pra mim, vai ser melhor assim. Vai, vou te esquecer se você já não me quer mais na sua vida. Eu vou levar você, mas tenho que esquecer. Meus caminhos já não tem outra saída. Eu sei que não. Nossa história de amor, eu sei, não acabou. Eu sei, foi sem querer, magoei você. E quem chorou foi eu, por não escutar o meu coração. Não pude imaginar que pudesse amar alguém tanto assim. Fiquei com medo e fugi, e hoje eu sei, te amo de verdade, minha cara metade é você. E o meu amor ultrapassou limites, briguei até comigo pra não te perder, porque eu te amo. Pro meu sonho de amor não acabar, foi um dia tão tristonho quando você me deixou. Nossas lágrimas nos olhos nos diziam todo o tempo, nada se acabou. Mesmo assim você se foi, me deixando assim tão só. Eu sozinho ainda me lembro de um sonho tão bonito que se acabou. Sonho mais bonito te encontrar, você no meu pensamento vai ficar. Pro meu sonho de amor não acabar. Pro meu sonho de amor não acabar. Mas, Regiane, só um abração legal e lembrar, ó, que você pode fazer a sua doação, né? Tá aí a conta na tela, né? Você pode fazer a sua doação para essa causa nobre aqui, né? No aniversário da Mércia, você podendo ajudar aqui a toda essa galera que faz Instituto do CAP aqui, minha amiga Mércia. Um abraço bem legal, obrigado pelo convite, né? Juntamente com todo mundo aqui, compartilhando. E mandar um abraço à galera que está lá em casa, meu amigo Rosean, Juliana, o Gago, a minha esposa Jô, também a Emily, todo mundo curtindo aí. Vamos lá, vamos lá. Fazia um dia bonito quando ela chegou, trazia no rosto as marcas
e o sol queimou. Disse que estava cansada, sem lugar para ficar. Tive pena do seu pranto e disse: pode entrar. Como não me conhecesse, ela me falou. Seu passado de aventura, quando ela passou. E eu sem nenhum preconceito, com amor me aceitei. Mais tarde, com ela me casei. Mas um dia, sem motivo, ela me falou: vou embora dessa casa e do seu amor. Mesma verdade, eu nunca te amei. O teu pão em tua casa foi que eu fiquei. Era uma tarde tão triste quando ela partiu. Valeu, Cláudio, Fortaleza, hein, velho? Nas curvas daquela estrada, ela então sumiu. Ela é como folha seca, que vai onde o vento quer. Me encantei quando dizia: é uma mulher. Mas um dia, sem motivo, ela me falou: vou embora dessa casa e do seu amor. Pra dizer mesmo a verdade, eu nunca te amei. O teu pão tua casa foi que eu fiquei. Oh, oh, oh. Meu ex-amor, se não for pedir muito, dê-me outra chance pela última vez. Ouço os apelos de quem canta e chora, que seu ex agora nem quer ser mais ex. Passe comigo um final de semana em uma cabana presa ao meu. Os abraços, e eu duvido que a segunda-feira você ainda queira dormir nos braços. Até duvido que a segunda-feira você ainda queira dormir nos braços. Sinta meu corpo aquecer meu corpo, receba o título de minha mulher. Torna possível e o quase impossível só será possível se você quiser. Juro por Deus, se eu ouvir um sim, você será por mim eternamente amada. Eu sei de muito, se eu fizer com calma, até sua alma fica apaixonada. Eu sei de muito, se eu fizer com calma, até sua alma fica apaixonada. Eu tinha medo de contar, sem reincidente, fraquejar de novo.
como antigamente. Ter um recomeço do que teve fim. Ao vê-la eu tive a certeza que a dúvida acabou. Chorei, mas estou vivo. Doeu, mas passou. Você está junto, mas morreu pra mim. O tempo me abre pros olhos, me fez despertar. Ninguém é cego a vida toda, podendo enxergar. Agora vai, senti na pele tudo aquilo que eu senti. Beijar a boca de quem não tá nem aí, só pra te machucar. Agora vai, fazer comigo tudo aquilo que eu não fiz. Eu só queria, eu só pensava em ser feliz. Meu coração está aberto se você voltar. Quando eu digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Quando eu digo que não quero mais você, é porque eu te quero. Eu tenho medo de te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. E não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que eu não sou, mas depois eu nego. Mas na verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar nas nossas vidas. E nessa loucura, dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentira. De negar os meus desejos, eu te quero mais que tudo. Eu preciso de um beijo. Eu me entrego a minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade, que ainda você quer viver pra mim. Tem muita gente aí na TV aí com a gente aí? Tem, Mércia? Ô Gleison, não dá pra passar na televisão aqui pra gente ver, pra gente mandar um alô? Tem muita gente? Passa aqui, joga pra mim aqui um pouco. Não? Não dá para chegar aqui pra gente? Ah, rapaz. Doido para mandar alô para todo mundo, mas Márcia tá aí, Márcia, vai. Pega aí, manda um alô pra galera que tá aí curtindo a gente. Tocar essa música lembra do grande amigo da gente. Batista Lima. Essa música quando a gente canta, ele diz sempre que a gente lembra dele, né, todo momento. Aqui perto de mim
sem teus carinhos pra me aquecer. Tente esconder em minha solidão, mas eu não consigo tirar você do meu coração. Preso num apartamento, vivendo de solidão, eu mais uma vez aqui me enchendo inspiração. Então eu desagravo as tristezas nesse violão. Parece que ele chora com pena desse coração. O tempo e a distância vinha me separar. Se eu enxergasse era bom. Com tanta gente ao meu redor, essa luz não está. Fico desesperado, pois não sei o que fazer. Só não quero imaginar que um dia eu não vou ter você aqui perto de mim. Me sinto tão só, sem teus carinhos pra me aquecer. Tente esconder em minha solidão, mas eu não consigo tirar você do meu, mas é Rejane, coração. Só queria dizer o que aqui perto de mim me sinto tão só, sem teus carinhos pra me aquecer. Tente esconder em minha solidão, mas eu não consigo tirar você do meu. Cadê Márcia Rejane do coração? Do coração perto de mim. Márcia Rejane do coração. Um chá de bolo em casa e agora. Depois que inventaram essas lives, inventaram um tal de chá de Buda aí. A voz da Márcia tá meio desmantelada aí. Oi. Oi, chegou, Gleison. Agora obrigada. Tá massa. Agora é a Márcia Rejane da Arapuá. Agora tá certo. Pode soltar. Tô falando que essas músicas aí colocam a gente pra tomar um chazinho de boldo, rapaz. É bom demais. Pessoal, dá tempo de você doar ainda até as 8 horas. Você faça sua doação. O WhatsApp tá na tela, o WhatsApp da Márcia. Ela está esperando a sua doação, qualquer valor é importante para essa causa. É o número da Caixa Econômica, o número da conta está aí também na tela, se você puder doar. Gente, qualquer valor que você puder doar, tá bom? Será muito bem-vindo a essa causa, que merece muito, porque trata de pessoas com câncer em Cajazeiras, e são pessoas carentes. E tem muitas pessoas para entrarem nessa ONG, para serem, digamos que, acariciada, né? Porque é um momento tão difícil. Com esse apoio da ONG, e infelizmente a Márcia não está podendo aceitar, porque é uma ONG que trabalha com doações, né? Verdade, verdade. E se não houver doações, não tem como ajudar as pessoas. Então você conheça o projeto, conheça a ONG, que é o Grupo de Apoio a Pessoas com Câncer de Cajazeiras. Todos eles são colaboradores, voluntários, ninguém ganha nada para fazer o trabalho que fazem. Então, isso é o mais importante, né? Isso, só conta com a solidariedade de todos vocês, todas as pessoas sensíveis à causa, abracem, porque vale muito a pena. Passa lá no GAP, conheça a ONG, conheça o trabalho da Márcia, que é um trabalho muito sério, muito responsável. Márcia, parabéns. É um trabalho árduo também, né, Márcia? Porque nem todo mundo quer doar, quer fazer a sua parte, quer ser solidário. E é muitas vezes... Você está ali remando contra a maré, né, Márcia? Me deixa aqui. Remando, você está ali se humilhando mesmo, pedindo, vamos ajudar, a gente está precisando disso, daquilo. E tem gente que tem como ajudar.
Verdade. Tem, gente, tem grandes empresários, tem a classe dos políticos também, todos eles. Se juntarem, dá pra ajudar muita gente nesse projeto. Então abraça esse projeto tá abraçado por mim também, Gê, por você, por todos que têm um olhar carinhoso para esse projeto, Mércia, que apoia o seu trabalho, porque é um trabalho que merece todo respeito, todo carinho, todo apoio, viu, Mércia? Parabéns para você. E foi um prazer estar com você nesse projeto, nessa live. Foi muito trabalho, você correu muito para poder realizar essa live. A gente dá muito trabalho isso aqui, viu? Você está vendo aí do outro lado da tela, mas nos bastidores... Tudo arrumado, né, Márcio? Só Jesus na causa. Só a Mércia sabe o que ela ralou essa semana para poder realizar essa live. Então a gente agradece os nossos parceiros que contribuíram com a gente nessa live, os patrocinadores, a Eletrosorte, a Atacadão do Jeans, a Polisaúde, que é a clínica da família, e todos os colaboradores, né? Os nossos agradecimentos à TV Sertão da Paraíba, que se dispôs a fazer essa transmissão, a ADL Link, nosso amigo Adelano, né, que doou a internet, nosso amigo Marcos da Eletrosorte, todo o seu grupo, Marcos, um abraço no seu coração, sinta-se abraçado. Mansão. Pelo GAP. Mansão, Marcos. Mansão Restaurante abriu as portas e também está colaborando, né, com a causa que merece muito o apoio de todo mundo, gente. Então, vamos abraçar essa causa, conheçam o projeto, vá lá visitar. Fica qual o endereço, Mércia? Rua Joaquim Abílio Abrantes, 343, Pio Décimo, Zona Norte de Cajazeiras. Tem um ponto de referência? Fica do ladinho do Colégio Manuel Mangueira, né? Pronto, então vão lá conhecer a ONG, vão conhecer o projeto. Vocês conhecendo de perto, conhecendo, eu tenho certeza que vocês vão querer ajudar. Porque vale muito a pena, viu? Márcia, aproveitar também a sua parceria aqui com a gente e aproveitar o espaço da Mércia também. A gente, hoje, assim, é uma live que a gente está pedindo ajuda a vocês, mas, de certa forma, a gente tem a tristeza de dizer, Mércia, que hoje chegamos ao 16º óbito da cidade. E 16 pessoas perderam mais, sua vida. O que mais me intriga, essa semana eu liguei até para uma rádio e arrumei já uns 10 mil intrigados. Mas porque eu tive aquela coragem de falar a verdade. Que, Márcia, o que existe de vagabundo e de vagabunda desfilando na cidade de Cajazeiras sem ter nada para fazer? Isso é o ditado mais certo. O que tem de gente desfilando em Cajazeiras? Aqueles grupos que se formam em vários cantos da cidade de Cajazeiras fazendo fofoquinha para saber que qual é a calça de fulano, que qual é a bermuda de fulano, que batom está usando. Essas pessoas, elas estão, consequentemente, elas estão transmitindo, Márcio. Porque o ser humano, ele tem que ver que a doença existe e está matando, cara. Chegamos a 16 pessoas, óbvio, na nossa cidade. E está superando os quase casos. Quase 15 casos, 500 casos já, né? Quer dizer, quase. Superando o Souza. E será que ninguém está entendendo que a doença existe? Porque, Márcia, se você for para o centro da cidade, você vê muita gente conversando, fazendo fofoca, que você deve sair de casa. Isso é uma crítica mesmo que eu estou tendo aqui, estou tendo espaço, peço até espaço à Mércia aqui, é um momento dela, mas eu quero um espaço. Mas, cara, só saia de casa se você tiver alguma coisa para fazer. Tem muita gente, Márcia, você é a comunicadora hoje, tem muita gente que sai na cidade para passear, cara, para olhar como é que você estava, se você estava com um batom bonito, se a calça estava legal, se o sapato... Não se cuida em si, em salvar vidas. Porque você ficando em casa, se cuidando, você está salvando vidas. E só saia no momento certo. Eu até quero, de certa forma, mandar um abraço legal essa menina, que é a secretária de saúde, mas que eu acho que ela está tendo... Eu vou dizer a você. Outra pessoa já tem entregado. Você pode dizer, porque ela vai ser uma pessoa crucificada futuramente. Mas outra pessoa já tem entregado, porque eu tenho certeza que a pressão que ela está recebendo agora é muito grande. Mas a culpa não é dela, a culpa é da população, Márcia. Que não o comércio colabora. Voltou a abrir porque as pessoas não estavam ficando em casa. O comércio, e também outra coisa para o comércio, deixa o comércio aberto o dia todo. Também concordo, já debati sobre culpa, isso. O comércio não tem culpa nenhuma da contaminação.
Claro que ficaria o comércio... até melhor, porque ficaria dividido os horários. As pessoas da Zona Norte, da Zona Rural, vinham pela manhã e quem morava em Cajazeiras só via suas coisas à tarde. Claro que o comércio tem que ter as coisas recomendadas. Continuar com as regras, todo cuidado, né? Máscara, isso. O álcool em gel, né? É isso. Mas que o comércio não tem culpa de nada do que está acontecendo. A culpa é da própria população que não ajuda. As pessoas têm que ter consciência, gente. E são 16 casos. É triste a nossa cidade estar com 16 casos de morte. Muito triste a gente... tem aquela aflição de sair na rua, mas a culpa não é de nada do comércio, não é da secretária, a culpa é da própria população que não ajuda. Daquelas pessoas que vão para a rua para passear, não tem o que fazer, devem ir para casa, ficar em casa e se cuidar, para cuidar da vida dos outros, né, Márcia? É isso aí, Gê, já mandou um recado. Muito tá bem. Tenham consciência, minha gente, porque a doença mata, são 16 pessoas já que perderam suas vidas. Brincadeira, quase rapaz. 500 casos. Eu acho que se você só vai ter consciência do que é essa doença quando um ente querido seu pegar, quando você mesmo pegar, quando você perder uma pessoa que você gosta, aí você vai ter consciência e vai se cuidar. Essa gente, é eu quero agradecer demais, Mestre, o convite, viu? Eu não vou poder ficar até as 8 horas, Gê, porque eu tenho uma segunda live para apresentar agora. Você tá bem, né? Tá de jatinho, né? Ei, Mestre, eu vou de jatinho. A Márcia tá de jatinho. Olha o produtor ali. Tem o produtor aqui, meu muito, blogger. Muito simpático o produtor. É, Everton, né? Gomes. Meu namorido já está lá fora me esperando. Tá. No meu jatinho. Tá sério? Tá, Luciano Pereira tá lá me esperando. Luciano, um abraço, hein, Luciano? Luciano tá fazendo implante, Márcia, não? Não, ele assume a careca dele, ele gosta. Ah, legal. Eu acho muito charmosa também, conhecer ele com a careca. Vamos morrer junto com aquela careca. Luanzinho, um beijo no seu coração, Luan. Vai assumir aqui o posto com o meu querido G, com a Mércia, com o meu querido Jonas Safadão. Valeu, gente, obrigada pelo carinho. Continue doando, que a live não acabou. Vai até as 20 horas. E acabando aqui as 20 horas, começa do canal Noite. Eu já espero vocês lá também, tá? Ah, hoje tem a live dos empresários. É, primeiro arraiar dos empresários de Cajazeiras, do canal Noite. Olha os empresários, é pesado. Biguinho Show. Biguinho Eduardo e Jonson. Jonson Souza. É empresário com força, velho. Pronto, quando encerrar a live aqui às 20 horas, começa a do canal Noite, eu espero vocês lá, tá, gente? Quero pedir encarecidamente os três empresários para ajudar aqui, viu? Beijo no coração de vocês. Obrigado, Márcio. A gente agradece aqui a presença, viu? A colaboração, o show de vocês. Deus abençoe cada um de vocês, viu? Tá, obrigado. Foi importante demais ter vocês aqui hoje, né, Márcio? Eu e Márcia vamos pedir desculpa pelo nosso desabafo, mas não é desabafo, é uma crítica construtiva para você, tá? Que estão em casa. Preocupação sadia, né? Façam uma reflexão do que a gente falou hoje aqui, tá bom? Vamos de música? Bora. Beijo, gente. Obrigada. Continua na live, hein? Até as 20 horas. Me deixa aqui. Cabeça cheia de problemas, vou me resolver. Sou complicado, louco, inconsequente. Meus motivos, você finge que não vê. Por me ver chorar, por me ver sofrer. Mas pode ir e vá com a certeza de quem perdeu. Não foi você. Preciso me acabar nesse vazio. O que te fazer sofrer, o que te ver chorar, pagar os meus enganos. Não vou deixar de amar, eu vou deixar pra lá, esquecer de tudo. É bem melhor que eu vá do que te ver chorar, pra mim é um absurdo. Pra que se machucar, pedindo pra juntar esse amor em pedaços, se Deus não escreveu assim. Não vou deixar de amar, eu não sou a pessoa que você tanto sonhou. E nem conto de fadas com um final feliz você tanto imaginou. Se é certo ou errado, pago as consequências, posso ser julgado por um pecado de amor. Um pecado de amor. Queria agradecer muito a Mércia pelo convite, né? Aqui ainda vai ter o Luan, ainda vai ter o Jonas, que está por aqui ainda. Mas agradecer muito o convite para que a gente pudesse também, de certa forma, colaborar com esse momento, né? Com esse clima gostoso aqui, dessas doações que estão acontecendo. E a gente fica muito feliz pelo convite. Obrigado, Mércia. Obrigado a todos que fazem aqui essa live bem gostosa, tá? Vamos fazer a nossa saideira aqui.
só você. Depois de me perder, queira só você. Que pena, você não quis me ouvir, você não quis saber ser do meu amor. Que pena, que pena. Hoje é você que está sofrendo, amor. Hoje sou eu que não te quer. O meu coração já tem um novo amor. Você pode fazer o que quiser. Você jogou fora o amor que eu te dei. O sonho que sonhei, isso não se faz. Você jogou fora a minha ilusão, a louca paixão. É tarde demais. Que pena, que pena, amor. Que pena. Hoje é você que está sofrendo, amor. Hoje sou eu que não te quer. O meu coração já tem um novo amor. Você pode fazer o que quiser. Você jogou fora o amor que eu te dei. O sonho que sonhei, isso não se vai. Você jogou fora a minha ilusão, a louca paixão. É tarde demais. Que pena, amor. Que pena. Deus estar aqui nesse momento, sua presença é real em meu viver. Entrega sua vida e seus problemas, fale com Deus, Ele vai ajudar você. Deus te trouxe aqui sofrimento. É o autor da fé, é do princípio ao fim de todos os seus momentos. Quem tá em casa, canta comigo em casa, vai, vai, vai. E ainda se vier todas traiçoeira, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. Pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Oh, oh, oh. E ainda se vier eu te traiçoeira, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Seja qual for o seu problema, fale com Deus, Ele vai ajudar você. Após a dor vem a alegria. Deus é amor, não lhe deixará sofrer. Oh, oh, oh. Deus te trouxe aqui para aliviar o teu sofrimento.
o autor da fé. É do princípio ao fim de todos os seus momentos. Oh, oh. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, isso me estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, e Deus te quer sorrindo. Oh, oh, oh. E ainda se vier noites traiçoeiras, se a cruz pesada for, Cristo estará contigo. O mundo pode até fazer você chorar, mas Deus te quer sorrindo. Obrigado, obrigado, vai, vai, vai. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas. Me sinta de santidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas. Ensina a ter santidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre em mim. Quem está em casa, bate uma salva de palmas por essa causa justa. Um abraço, fique com Deus. Obrigado, Gê, obrigado pelo carinho. Gê sabe também o que é enfrentar, porque a mulher dele já enfrentou essa luta. Gente, agora é só encerrando. Eu só quero agradecer a Deus pelo sucesso dessa live. Eu quero agradecer de coração a TV Sertão da Paraíba, que deu show. Muito obrigado, minha amiga Fran. Deus te pague. E vamos aqui encerrar com o Luan. Um beijo e obrigado, gente. Tchau, galera de casa. É uma live maravilhosa, viu? A todos de parabéns. E avisar pra galera que não parem de doar. Faz um print aí da conta aí. Se quiser doar na semana, não tem problema nenhum. Essa conta é ativa aí para o grupo, tá? Então, muito obrigado pelo convite, tá? Obrigado de verdade. É, abraçar nosso amigo Jonas. Galera dos Amaros, Neném Amaro, Vavão Amaro teve aí. Tudo Alucinei, junto. Pagodão S.A., cara, que eu sou fã demais. Toda essa galera, a transmissão tá show aí, da Sertão da Paraíba. Gente, me perdoe pela injustiça. Esqueci de agradecer a Luan. Agradeci. Lembrei, não, mas uma vez, obrigado de coração, viu? Nada. Já agradeceu, obrigado. E que Deus veja assim, tudo que a gente faz e consiga também mudar na cabeça de outras pessoas também para fazer também. Galera, a gente, além da gente doar, a gente está doando nosso tempo aqui e a gente vem com felicidade, pode ter certeza. Vamos fazer um forrozinho enquanto a gente encerra aí. Então, muito obrigado, gente de casa aí, valeu, um abraço, todos fiquem com Deus e é isso aí. Vamos embora que tudo isso vai passar. Eita, João! Sobe o som do teclado. Começa tudo. No início foi assim, terminou até terminar. Cada um pro seu lado, nem precisa ligar mais. Sorte fui eu quem terminou e quem foi largado no inferno. Eu segui a minha vida até ver ela seguindo até. E do meio pro final, eu só ia onde ela tava. Cada vez no rosto eu travo o cadáver, eu morria de raiva. E ela tava mais linda toda hora que eu olhava. O ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. Não ia, babá. Disse que eu tava solteiro, porra nenhuma. Eu implorei pra voltar. Não me mandei.
vida era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Ah, oh, João! É paixão de mais um ano. Chama, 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 chama. Vou até sentar. Chama, papai, chama. Eu sou o melhor do sertanejo. É, Jonas Safadão, moral. E do meio pro final, só ir pra onde ela tava. Cada beijo no rosto que outra boca. Ai, delícia! Ela tava mais linda. Toda hora que eu olhava, o ciúme não tava batendo, tava dando porrada. Eu implorei pra voltar. Ela me matou na unha e disse que eu tava solteiro. Que eu tava solteiro era porra nenhuma. Eu implorei pra voltar. E não me manda embora. Tô preso na sua vida, era só liberdade provisória. Vai ter que aceitar, viu? Obrigado, turma boa de casa. Foi show demais. Gap, ajudem, ajudem, doem. Galera tá precisando. Valeu, valeu, valeu. Obrigado, obrigado, obrigado de verdade. Que eu tava solteiro, porra nenhuma. Eu implorei. Não me manda embora. Tô preso na sua vida. Era só liberdade provisória. Vai ter que me aceitar de volta. Valeu, valeu. Vai ter que me aceitar de volta. Show de bola, show de bola. Obrigado, mestre. Obrigado, obrigado, obrigado.